Gente, a parte 3, mas aquele lá não choveu porque... Meu Deus! Meu Deus! Uma chuva vai vir aqui, ó. Só você ver aqui. Tá, mano. Olha isso aqui. Ó, mano. Eu mostro aqui. Ah, vai chover já. Só tava chuviscando e... Olha isso. Mano, meu Deus. Ficou todo descascado. Olha, tá todo. Ai. Aqui, bora ver. Vocês estão... Deixa eu mostrar.